3 atitudes que você deve abandonar para se aproximar de Deus. E a última é a mais séria. Já sentiu uma barreira entre você e Deus? Vamos examinar 3 coisas que a Bíblia nos aconselha a deixar de lado para nos aproximarmos mais dele. Primeiro, pare de se preocupar com o futuro. Mateus 6,34 nos ensina: não se preocupem com o amanhã, pois o amanhã trará suas próprias preocupações. Basta a cada dia o seu próprio mal. 2. Pare de julgar os outros. Mateus 7:1-2 adverte: não julguem para que vocês não sejam julgados, pois da mesma forma que julgarem, vocês serão julgados. Julgar cria uma barreira entre nós e Deus, alimentando